o inimigo do homem é o próprio homem, mas quando ele está sem Deus. Porque a nossa guerra, qual que é a minha guerra? A minha guerra é lutar contra o pecado, porque o pecado todo dia me chama. Tá monitorado, tá tranquilo, mec-mec. Aí, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, ele é o meu Deus. Ou seja, tá ligado, né? Ele é nosso Deus e ele sempre vai estar fortalecendo a gente. Só a gente não abandonar ele, tá ligado? O cenário mudou bastante, né, devido à conversão, à chegada desse traficante aqui. Ele voltou para a comunidade e trouxe o evangelho com ele. E começou a mudar. Mandou quebrar as casinhas onde tinha estátua e mandou pintar já no muro já desde de 2000, 2001. Né, Jesus é o dono do lugar e começou a proferir, na verdade, o evangelho. E hoje em dia, né, os traficantes, eles apoiam, tanto apoiam como foi eles que patrocinaram esses grafites, e a comunidade adora, a comunidade ganhou cor, ganhou luz. Qual é a responsabilidade disso, né? Qual é a responsabilidade hoje de um traficante dizer que ele é evangélico e fechar um terreiro? Será essa responsabilidade é só dele ou essa responsabilidade também é nossa? Porque esses terreiros foram fechados e perseguidos pela polícia, pela Igreja Católica. Então, essa responsabilidade, esse algoz, é realmente esse traficante? É só esse traficante? Ou é toda uma sociedade, toda uma cultura que colaborou para que um traficante tivesse o poder ou a intenção de fechar um terreiro de um bando camponês?